Ao longo destes 12 anos de parceria com a Redera, a White Star continua a querer trabalhar com as lojas e com os franqueados porque sempre nos apresentaram ótimos resultados. Achamos que a nossa parceria tem tudo para continuar a correr bastante bem e acreditamos que os próximos anos serão de sucesso como têm sido os anteriores.